Meus amores, tudo bem com vocês, galerinha? E estamos aí já no quase finalmente da unidade 1. Já estamos quase encerrando essa unidade. Mas calma lá que a gente ainda tem bastante coisa. Como na última aula nós falamos muito mais da parte de texto, de leitura e interpretação e todas essas coisas que a gente vem falando, hoje é aula de Gramática. Muito bem! Preparados para mais uma aula de gramática? Então, vamos olhar para a aula 9. As habilidades dessa aula são perceber tanto o dinamismo linguístico que sofre e influencia os processos socioculturais e influencia é, em línguas e culturas distintas, conhecer e usar as línguas estrangeiras modernas como instrumento de acesso a informações a outras culturas e grupos sociais. Na aula de hoje, mis amores, nós vamos falar sobre um tempo verbal, sobre um uso chamado condicional. El condicional simple e el condicional composto. Então, o condicional, nós temos dois usos, simples e composto, e muitos outros usos também. E vamos conhecer essa super mulher Gold que é a Frida Kahlo, uma autora é, e pintora latina e a sua importância para a sociedade. As curiosidades culturais, musicais e gastronômicas serão desse país lindo e maravilhoso, que eu amo de paixão por sua cultura, por sua gente, por sua música, que é o México. Então, sem mais delongas, vamos lá, ai ah, falar um pouquinho do condicional simples. O condicional simples ele serve para quê? Para expressar ações que foram passadas já, ações do nosso passado. Só que ações são essas, ações que você queria que tivesse acontecido ou que poderia ter acontecido, que tinham grandes chances de ter acontecido assim como para pedir coisas educadamente e expressar desejos. São algumas outras formas de usar, usarmos o condicional. As suas terminações ou suas desinências é uma apenas para todos os modos verbais, para todas as três conjugações dos verbos regulares. Tanto os verbos terminados em AR, quanto os verbos terminados em R e IR, todos têm a mesma terminação. IA, IAS, IA íamos ías, e esse. Íam. Ela vai ser acrescentada ao verbo no infinitivo, o que torna mais fácil ainda. Você vai pegar, por exemplo, o verbo amar e você não vai tirar o ar. Você vai acrescentar amaria, amarias, amaria, Amaríamos, amarias e amaria. A mesma coisa tem aqui nos exemplos embaixo. O verbo tardar. Olha aqui, ficou tardar, só acrescentou ia Ias, ia, íamos, ias e ia. O verbo aprender, aprenderia, aprenderias, aprenderia, aprenderíamos, aprenderias e aprenderia. E o seguir, verbo terminado em IR, seguiria, seguirias, seguiria, seguiríamos, seguirias e seguiria. Facinho, não é, gente? É muito fácil. Eu trouxe para vocês uma tirinha muito famosa. É, do gaturro, que usa muito o condicional. Na verdade, ele usa o condicional nela todinha. Olha que menino levado. Que gatinho mais levado é esse gaturro? Ágata, eu por vos iria até a luna, Vou mudar de cor, iria até a luna, e me a, Correria desde as cataratas, caminharia hasta o polo, daria a volta ao mundo em oito horas, bucearia em el mar mais profundo, cruzaria o deserto de Sara E aí, ela, toda apaixonada, toda derretida, olha aí, será que deu certo essa cantada do gatorro? E ela fala: em sério? Harías todo isso por mim? Não, pero quedaron lindos los dibujos, hein? Esse gaturro não perde tempo, né? Olha só a tradução para essa tirinha. Ágata, eu por você iria até a lua, escalaria o Everest, me jogaria das cataratas, caminharia até o Polo Norte daria a volta ao mundo em oito horas é, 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 não é nadar é, como é que é o nome gente meu Deus fugiu da minha cabeça mergulhar quase que não foi mergulharia no no mar mais profundo cruzaria o deserto do Saara e ela toda apaixonada fala sério você faria tudo isso por mim? E ele não, mas os desenhos ficaram muito legais, não ficaram? Olha que menino levado. Ai, ai, ai. Perceberam o uso do condicional em toda essa tirinha? Todo ele tem o verbo terminado em ia, ias, ia, ia. É tudo o condicional, que por ela ele seria capaz de fazer qualquer uma dessas coisas. Então, no passado, certo? Agora, veja como funcionam os verbos irregulares mais utilizados. Assim como todo verbo, toda conjugação verbal, nós temos os verbos regulares e os verbos irregulares. E claro que o condicional não ia ser diferente. Então, eu trouxe para vocês só os mais comuns. Como é que vai acontecer? Os verbos irregulares no condicional não vai ser as terminações que vão mudar, serão a raiz. É a raiz do verbo que vai mudar. É a sua, é, tudo que fica depois do er e do IR. Vamos observar. O tener, ele vai ficar tendre. Eu tendria, tu tendrias, ele tendria, e assim sucessivamente. O venir, vendre vendria, vendrias, vendria e assim por diante. Poner, que é pôr ou colocar, pondre. Pondria, pondrias. É, galera, esse R, ele sempre vai ser bem vibrante, tá? Não vai ser pondrias, vai ser pondrias. Poder. Olha a diferença, viu? Do poder pro poner. O poner é pondrias. O poder é podria, sem o N. Poderia, podrias, poderia e assim por diante. Temos também o saber. O saber vai, vai ficar sabria, sabrias, sabria e assim por diante. O decir vai ficar dir. Diria, dirias, diria, diríamos, dirias, diria. O querer vai tirar o er e acrescentar um r. Vai ficar com dois r's. Então, ao invés de ficar querer, ele vai ficar mais vibrante ainda. ainda. E quando todas as vezes que a gente tiver dois R's, a vibração é bem mais forte. Queria, querias, queria, queríamos, querias, queriam. E o AB vai ficar abria. Abria, abrias, abria e assim por diante. Certinho? Tá tudo bem até aí? Vamos ver onde nós usamos, em quais momentos... Lembra que eu falei para vocês que nós podemos usar o condicional de diversas maneiras? Então, não somente para falar algo do passado que teria probabilidade de acontecer, mas a gente também pode usar o condicional para convites. Querias venir a las 10 e meia para cenar? Você queria ou querem vir às 10 e meia para o jantar? Então, eu estou perguntando... Na, no sentido quase como se fosse de passado. Será que vocês gostariam? É o nosso gostaria, né? Gostariam de vir à minha casa às 10 e meia para jantar? Então está no condicional. Pedir algo de forma educada. Podrias fazer um pastel para e postre? E normalmente vem um por favor depois. Poderias fazer um pastel. Para o postre, poderias fazer um, pa, um bolo para a sobremesa? Para expressar um desejo, me encantaria conhecê-lo, eu adoraria, é, eu ficaria muito feliz em conhecê-lo. Para fazer uma sugestão, então deverias ir agora comprar os ingredientes, não? Então, você deveria ir agora comprar os ingredientes, não? Temos também para expressar uma hipótese ou uma probabilidade. Sim, claro, pero a lo mejor llegaríamos un um tarde. Sim, claro, mas na melhor das hipóteses nós chegaríamos um pouco tarde. Para expressar uma dúvida ou incerteza no passado, que aí é o uso mais ali, é, literal do condicional. Pensei que não estarias a um em casa. Pensei que ainda não estarias em casa. Para ações futuras consideradas desde o momento do passado. Então, para questões de futuro, mas pensando em algo no passado. Sandro disse que chegaria sobre as 10 da noite do trabalho. Sandro disse que chegaria lá pelas 10 da noite do trabalho. Então, esses são, são os usos mais comuns, são os usos diferentes só de, de falar do passado como algo que poderia acontecer. Então, temos todos esses usos para o condicional simples. Já o condicional composto, ele é usado praticamente nos mesmos casos que a gente usou no condicional simples, só que a diferença é que no condicional composto ele vai se referir a ações. Que já foram finalizadas. Ele vai falar de algo que é, poderia ter acontecido lá no passado, mas só que finalizou. Então, por exemplo, ah, se fosse eu, faria de, de tal forma, entendeu? Se fosse eu nessa situação, faria de tal forma. Olha o nosso exemplo. Olá, Carol, te gusta mi nuevo color de pelo? Um pois se te digo a verdade. Jo não me abria tenido assim. Oi, Carol! Você gosta da nova cor do meu cabelo? E aí, a Carol responde: Então, para te falar a verdade, eu não teria pintado desse jeito. Então, esse abri aqui está falando do passado. Me lo tenido, na verdade, ele tá junto aqui, deixa só eu apagar. havia tenido. Olha aqui, ele composto dois verbos, o verbo HABER no condicional, mais o verbo TENIR, que é pintar em espanhol, no presente. Eu não haveria pintado assim. Para conjugar um verbo condicional composto, você vai utilizar o verbo HABER no condicional, então você vai pegar o verbo HABER, aí você já sabe que o HABER vai ficar ABRE, então vai ficar ABRIA, ABRIAS, ABRIA. abria, abria. E você vai usar o particípio do verbo principal. Como é o particípio? É aquela regrinha que a gente já viu. As palavras terminadas em ADO e ido para, para, verbos terminados em AR, ER e IR. Então, por exemplo, eu habria hablado. Tu habrias hablado. Ele habría hablado. Nós outros habríamos hablado. Os outros abrias hablado, ellos abria hablado. O verbo HABER é o que vai conjugar. O verbo principal, que é o verbo da ação, ele vai continuar no particípio, tá bom? Seguindo a regrinha do particípio. Certo, meus amores? Então, vamos seguir. Como alguns verbos no particípio são irregulares, e aí a gente tem toda essa questão da irregularidade do particípio, que nós também já vimos. É necessário a gente ter em conta o que? Que essas, é, que a gente vai mudar com essas irregularidades também no condicional composto. Eu vou usar o verbo AB e o particípio. Se for um verbo regular, vai ser o participio do verbo irregular. Quando a raiz de um verbo acaba em vogal o, é, o L da terminação ou, perdão, o I da terminação Ido do particípio deve ser acentuado. Por exemplo, ler, leído. Agora, os verbos irregulares mais utilizados e que mudam totalmente: hacer, hecho; poner, puesto; resolver, resuelto; romper, roto; volver, vuelto; ver, visto; satisfacer, satisfecho; abrir, Aberto, cobrir, coberto, decir, dicho, descobrir, descobrir, descoberto, escribir, escrito, morir, muerto, e freir, que é fritar, frito, certo? Vamos seguindo ainda mais sobre o condicional composto. Onde é que eu vou usar os meus condicionais compostos, professora? Vamos observar que a maioria deles é da mesma forma do condicional simples. Vamos usar para expressar uma ação futura terminada com, a, com relação a ações passadas. Por exemplo, me dijo que habría salido antes si no hubiera sido por la lluvia. Então nós temos aqui, ó, me disse que haveria saído antes se não houvesse chovido. Esse modo verbal ele pode expressar uma ação futura e possível relacionada com verbos no passado. O que, que acontece nesse de cima? Expressar uma ação futura e terminada com é, terminada com relação a ações passadas. Esse haveria saído só aconteceu, é, só não aconteceu de ter, ter saído antes, porque teve uma intercorrência no passado. Teve algo que afetou, então teve essa condição. Se não fosse essa condição, eu teria saído a tempo. Já no modo de baixo, ele vai expressar uma ação futura e possível relacionada com o verbo no passado. Creia que estas horas já haverias dormido. Eu acredito que até essas horas já teria, já haveria dormido. Então, é algo que eu vou pensando também lá no meu passado, com relação ao futuro, uma ação futura, eu acredito que lá pelas 10 da noite eu já haveria. Dormido, eu já vou estar dormindo. Então ele vai falar de algo do futuro, mas relacionando ao verbo, com o verbo no passado. Para expressar como condicional simples, conselho, desejo e cortesia, abria, podido ter mais Você poderia ter tido mais cuidado. Abria podido mais cuidado. Ele pode ter valor de probabilidade também. De no benir Habria lhe amado de não vir, haveria ligado. Se si. no caso, ele não que já que ele não vinha, deveria ter ligado. E aí eu trouxe outro é, uma frase para vocês com os verbos no condicional composto. Se si antes houvesse tenido na cabeça, na cabeça de oi, não haveria cometido, olha aqui o condicional composto los errores que cometi, pero la cabeça de hoje, la tengo graças a esses erros. Se antes eu houvesse tido a cabeça eu tivesse, a cabeça que eu tenho hoje, eu não haveria cometido os erros que cometi, porque a cabeça de hoje a tenho graças aos erros de ontem. Profundo, né, galera? Então, meus amores, a essa parte, a parte do condicional é a parte do verbo que eu trouxe para a aula de hoje. Não vai ser uma parte muito extensa, para também não ficar muito cansativo e também não ficar um conteúdo assim bem maçante. Então, o importante é você entender quando é que você vai usar o condicional. O condicional já diz tudo, amores. Condição. É algo que poderia ter acontecido, é algo que poderia acontecer, mas por algum motivo não aconteceu. Certo? Vamos seguir agora. Agora é aquele momento que nós vamos falar sobre essa autora maravilhosa. Quando a gente fala em autor, é, normalmente vem na mente assim: ah, é um escritor, é porque escreveu muitos livros. Nem todos os autores são de livros. Tem os autores dos quadros. Os pintores, eles fazem a arte deles nos quadros e tem o, é, a autoria deles, né? Foi feito por eles. Então, não deixam de ser os autores. Então eu trouxe para vocês a queridíssima Frida Kahlo. Então vamos dar uma olhadinha aqui no nosso é, slide. A Frida é essa mulher com essas sobrancelhas coladinhas, super conhecida mundialmente. Essa mulher, galera, ela foi uma mulher acima do seu tempo. Ela foi uma mulher que fez, é, ela mudou tudo o que as pessoas pensavam do, da, das regras. Toda aquela coisa de a mulher tem que agir assim, tem que ser submissa, ela só pode vestir vestido, ela tem que ficar sentadinha, comportada. A Frida era totalmente o oposto. A Frida, a Frida já vinha à frente da sua geração e já vinha à frente de tudo, brigando contra o preconceito. Ela gostava muito de cores, é, flores na cabeça é a característica principal da, da Frida. Ela tinha várias tiaras de flores na cabeça. A Frida ela foi uma pintora mexicana, conhecida pelos seus autorretratos de inspiração surrealista e também por suas fotografias. Só que, assim, ela foi conhecida como autorretratista surrealista. Só que ela não aceitava essa denominação, porque ela não acreditava que ela era uma pintora surrealista, porque para ela ela só estava pintando o sentimento dela, a vida dela, as sensações dela e as dores que ela sentia. Só que ela ia tão profundamente nesse nesse canal de pintar o que ela sentia, que acabava sendo bem surreal o que ela fazia. A Frida Carlo, nome artístico de Magdalena Carmen Frida Carlo e Calderon, ela nasceu na vila em Coyoacán, no México, no dia 6 de julho de 1907. Aos seis anos, já começou toda uma vida de dificuldades para Frida, porque ela contraiu poliomielite. Que deixou ela com uma sequela no pé. Então, ela começou a ter dificuldades para andar já desde os seis anos de idade. Só que ela levava uma vida normal, uma vida de jovem, uma vida de adolescente rebelde, que ela sempre foi. E aos 18 anos, ela estava indo para a escola e sofreu um grave acidente dentro do ônibus. Esse acidente fez com que um varão, daqueles que você segura no ônibus, aqueles ferros, entrasse em seu quadril. Deixando ela por muito tempo no hospital e afetando completamente a sua mobilidade e a sua vida a partir de então. Apesar de deprimida e incapacitada de andar, porque ela foi engessada quase que o corpo inteiro, a Frida passou a pintar a sua própria imagem. Então ela, ela sentia essa necessidade de pintar, ela não podia quase se mexer, só podia mexer os braços as pernas, o corpo inteiro, ela tinha que ficar deitada naquela cama de hospital. O que, que ela fez? Ela pediu para que o pai dela trouxesse umas telas para ela pintar. Porque Antes de ela pedir para ele pintar as telas, ela começou a pintar o, o gesso que estava no seu busto, porque ela teve que vestir um gesso praticamente, né? Então, ela começou a pintar. Quando não tinha mais espaço, ela pediu para o pai dela trazer uma tela para ela pintar e ela pediu para colocar um espelho acima dela. Então, no teto do hospital tinha um espelho e através do espelho ela ia se olhando e se pintando. É... Assim, ela começou a pensar nessa ideia. Ela, já que ela sofria tanto com o problema de mobilidade, com os pés que não podiam, que já eram debilitados e depois do acidente, ela passou a dizer essa frase eu amo, gente. Vocês já perceberam, né? Eu tô falando tanto da Frida porque eu gosto mesmo dela. Para que preciso de pés quando tenho asas para voar? Em espanhol fica pies para que los tengo, se tenho asas para volar. Sua primeira pintura foi o retrato no vestido de veludo, dedicado ao seu ex-noivo Alejandro Gómez Arias. Ele abandonou ela. E ela se sentiu tão triste, ela tinha preparado uma roupa muito especial para passar com ele, para é, comemorar o seu noivado com ele. E, e ela ficou tão frustrada porque ele abandonou ela que ela se pintou de com aquele vestido que ela pensava que seria o vestido ideal para ela é, comemorar com ele um vestido de verludo vermelho. Recuperada a Frida passou a estudar desenhos e modelagem na Escola Nacional Preparatória do Distrito Federal do México. A partir daí, ela começou a já ouvir falar sobre um cara chamado Diego Rivera, que era um grande professor e pintor dentro da escola nacional. Mas ela queria muito aprender muito com ele, mas ele, ele tinha um, umas restrições que, se você assistir o filme, você vai entender. O filme se chama Frida Kahlo. Quando foi no ano de 1928, o que aconteceu? A Frida, ela se filiou no Partido Comunista Mexicano. Quando ela se filiou, ela automaticamente foi apresentada para Diego Rivera. A partir de então, nasceu um grande romance, cheio de altos e baixos, indas e vindas e muito sofrimento para a Frida, porque o Diego não era nada fiel. Lá na casa da Frida, que é aquela casa azul que vocês viram na foto e que a gente vai ver depois, a casa azul dela era aqui, né? E ao lado, o Diego fez uma outra casa, que é uma casa rosa. O que que eles fizeram? Porque eles brigavam e voltavam, iam e voltavam. Aqui tinha a casa azul, que era da Frida, e a casa rosa do Diego. Eles fizeram uma ponte entre uma casa e outra. Então, eles casaram, mas ficavam indo e vindo. E indo e vindo pela ponte. Ela tinha a casa dela, ele tinha a casa dele, mas tinha essa ideia de cada um no seu canto. Em 1954, infelizmente Frida chegou a falecer lá, debilitada na sua cama. Mas antes da sua morte, ela ainda foi é, para comemorar a exposição dos quadros dela no México. Nos últimos anos de vida da Frida, ela viveu aqui na Casa Azul. É porque eu não trouxe uma foto maior, mas tinha uma foto, tem uma foto que dá de ver a escada que passa aqui para outra casinha que está aqui do lado, que é a casa do Diego. Então, em 1958, ela, é, depois da sua morte, é, essa casa, a Casa Azul, passou a abrigar o museu em homenagem à pintora. Dentro desse museu você pode encontrar vários quadros feitos por Frida, roupas, utensílios, tudo voltado ali. Para a vida dela, então você pode sentir um pouquinho de Frida. Aqui está dois quadros importantíssimos para Frida. O primeiro foi o que ela pintou para o noivo dela o vestido de veludo. Vestido vermelho de veludo que ela se pintou para o noivo. Nesse outro quadro, tá um momento assim épico na vida da Frida, um momento que ela queria muito desenhar. Esses quadros que eu estou mostrando, esses dois, eles não têm nada de surrealismo eles são bem simples e com uma mensagem bem clara, né? Nesse segundo quadro, a gente pode ver o Diego Rivera e ela, Era, é, essa foto foi tirada no dia do casamento deles. Então, ela fez um retrato é, da foto que eles tiraram no dia do casamento. Aqui já tem uma foto da Frida, que ela intitulou como Alto Retrato na Fronteira. Aqui ela pôde discorrer, ela pode falar para a sociedade acerca de todas as, as tragédias, de tudo que envolve é, a, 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 aquela guerra, aquela, aquela questão do, do mexicano querer viver o, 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 o sonho americano. Então a gente pode observar os, as muralhas, é, o deserto, as fábricas aqui que refletem o sonho americano. Então o mexicano ele fica nessa, né, de querer sair daqui, da sua pobreza para o sonho americano. Fora esses retratos, tem um, uns muito é, bem impactantes. A Frida ela engravidou do Diego, ela engravidou uma vez apenas, mas por conta do, da sua debilidade física, a gravidez não pôde ir à frente. O que que aconteceu? Ela fez no hospital lá nos Estados Unidos, deitada na cama ela pintou o autorretrato dela deitada, perdendo o filho e todas as dores dela. Então tem várias imagens ao redor dela na cama. Então vem toda assim, todas as histórias, tudo que ela passou, toda a dor, todo o sofrimento e toda a alegria também ela retratou em seus autorretratos, certo? Eu se deixar, gente, eu vou ficar falando sobre Frida aqui até amanhã, porque eu sou muito fã da história dela ela é uma mulher assim exemplo para muitas mulheres porque ela não se deixava bater mas ao mesmo tempo ela tinha ela vivia um relacionamento bem abusivo com o diego porque apesar de tudo é, de tudo todas as coisas que ele fazia todas as traições inclusive traiu ela com a irmã dela ele ela sempre perdoava porque o amor dela sempre falou mais alto e isso deixa a história muito mais bonita ainda eu acho, né, gente? Eu gosto muito da história dela e da história de amor dela também. Deixemos de falar de Frida então vamos falar do país da Frida. Vamos fazer uma viagem para o México. Então vamos lá. <music> bazaus ali no México, na cidade da nossa querida Frida, do Diego, dos tacos, da guacamole, da música ranchera, dos mariachis, ali um país da pimenta, um país que até vocês sabiam que eles comem melancia com pimenta, é verdade, tudo para eles combina e fica melhor com pimenta. Mas vamos lá conhecer algumas curiosidades sobre a o México. A cultura mexicana. A cultura mexicana ela é muito rica, gente. Graças a todos os seus ritos e tradições influenciados é, pelos três séculos de colonização espanhol, Misturando as práticas indígenas colombianas e que se manteve viva até os dias atuais com esse povo incrível. É... Os pontos mais fortes da cultura mexicana são encontrados nos rituais religiosos. Ele, o México ele é um país muito cristão, muito católico, mas também eles têm uma festa pagã chamada El Dia de los Muertos. Enquanto nós brasileiros é, choramos muito pelos nossos mortos, e eles comemoram. Na verdade comemoro a morte. Um, voltando, uma das festas mais populares dele é o Dia dos Mortos. Através de sua gastronomia, ele foi declarada o Patrimônio Imaterial da Humanidade da sua dança, da música e rico em artesanato. O Dia dos Mortos é celebrado dia 2 de novembro, assim como nós aqui no Brasil é, celebramos o Dia dos Finados. Certo, ao contrário de nós, como eu falei, eles comemoram com muita festa. Eles vão até o, o cemitério, cemitério é ótimo cemitério. Levam comidas, levam a música que as pessoas gostam. Eles enfeitam toda a cidade com flores, com bandeirinhas e todo mundo ali se enfeita, com se pintam dos, das caveiras mexicanas. Outro detalhe. Uma coisa que bem, bem bacana para eu contar para vocês. Existe uma caveira mexicana, que, uma caveira mexicana que se chama Catrina. Já perceberam que eu gosto do México, né? Gosto da Colômbia, mas também gosto do México. Há, há uma caveira mexicana chamada Catrina. A Catrina simboliza é, que a pessoa, por mais jovem que seja, por mais rica que seja, por melhores que sejam as roupas dela, por melhor conhecimento que ela tenha. No final, ela vai ficar igual a todo mundo, vai virar uma caveira também, vai ficar só os ossos. Então, eles retratam é, essa ideia através da Katrina, que é uma mulher elegantíssima, muito bem vestida, muito bem, que sabe falar muito bem, que sabe se portar muito bem, toda cheia das etiquetas, só que ela é morta. Então, não adianta nada, né? Pra que tudo isso, se o final de tudo é a morte. Vamos lá agora falar um pouquinho de música. A música tradicional mexicana ela é voltada muito para os mariachis. Ela é voltada, ela vai ter ali, ela, ela tem uma diversidade muito grande, certo? Então vamos dar uma olhadinha ali no nosso slide. Isso. É, possui uma influência da, de muitas culturas. Essa influência tanto dos índios mexicanos quanto dos, dos europeus que vem desde a Idade Média até os dias atuais influenciando essa diversidade musical. A música mexicana ela pode ser dividida entre música popular tradicional, música raiz folclórica que aí entra as, as músicas rancheiras, a popular a raiz latina e a contemporânea. Os mariachis eles são um gênero, textual, um gênero musical mais conhecido foi originado nos estados rurais, nas partes mais rurais da, do, do país, misturando características europeias da civilização azteca. A elegante e festeira cidade de Guadalajara, além de ser o segundo maior, a segunda maior do México, também é a terra natal dos é, mariachis. Foi lá que nasceu os mariachis. Os famosos grupos de mariachis costumam viajar pelo país tocando e cantando em vários lugares. Como cafés, praças, restaurantes e muitos outros lugares. Eu queria falar para vocês que gostam de música rancheira, que seria aquela música sertaneja raiz aí. Então, olha aqui para mim rapidinho. Deixa eu falar para vocês. Vou falar de um cantor que ele, gente, ele é top demais. Vocês vão gostar muito. Ouçam ou escrevam esse nome: Christian Nodal. Christian Nodal tem um clipe de uma musiquinha dele que se chama Dime Como Queiras. Dime Como Queiras. Essa música ele canta com uma outra cantora mexicana, muito linda. Ela também e, e vive toda aquela raiz tradicional mexicana. Então, através desse clipe, você vai conseguir é, observar muito da cultura mexicana. Você vai amar. Eu tenho certeza que você vai se apaixonar por esse cantor e por esse tipo de música, Christian Nodal é o nome dele, tá bom? Então vamos voltar para lá agora para falar da parte mais legal de tudo, a comida! Os tacos são os mais famosos, os mais populares e procurados por todas as pessoas que vão ao México e também que vão aos Estados Unidos, procuram nas barraquinhas e nos restaurantes mexicanos, é... Essa receita, ela vai ter vários preparos, vários recheios, sempre variando com queijo, carne, tomate, alface e muito mais. Os tacos, eles são preparados de uma tortilha à base de milho, que é essa tortilha aqui mais durinha, e vai ser servido em formato diferente do burrito. O burrito, ele é dobrado, você vai ver depois, então ele é mais flexível também. A tortilha, ela é igual ao Doritos, ela é bem durinha, e aí você coloca dentro todo o recheio fica parecendo um sanduíche mas essa, essa casquinha dele é bem crocante e aí a gente tem os burritos que já diferente dos tacos eles já são parecem uma panqueca um pão eles já é, é é uma massa que você consegue dobrar também é uma comida tradicional é uma tortilha de farinha recheada dos mais diferentes ingredientes que você possa imaginar normalmente os burritos são de, recheados com Carne, pode também ser frango, porco, boi. Também são servidos feijão. Eles gostam muito de colocar feijão e arroz dentro da. Porque, como eu falei para vocês lá na... quando a gente falou da Colômbia, o feijão nos países latinos ele não é um acompanhamento, ele é um prato principal, assim como a carne, assim como o queijo, assim como o frango. É... E junto vem ali um pico de gádio. Pico de gádio seria o nosso vinagrete, Alface, tomate, queijo, salada, tudo bem cortadinho, juntinho dentro do burrito. Fora o burrito, tem também las tortilhas. É um prato típico dos mexicanos, também mundialmente conhecido e apreciado por diferentes países. É, são, parecem panquecas feitas com trigo ou milho. A base. É, eles são usados, comidos também, junto com tacos, com burritos, dependendo da região do país. Ele tem várias variações. Ele também pode ser recheado por ovos, por batata. E eles usam muito o guacamole. O que, que é o guacamole? O guacamole, para todos esses pratos, eles usam o guacamole também. É muito bom, é muito gostoso e muito fácil de fazer. É só abacate, o tempero, pimenta, mistura tudinho, faz um grande purê maravilhoso, delicioso. Mesmo quem não gosta de abacate. Quando come o guacamole, é outro sabor, porque é incomparável. E aí você come com torrada, com biscoito, com, com doritos, com, com o que você quiser. Chegamos ao final dessa aula, meus amores. Passou rápido, né? Quando a gente fala do que a gente gosta, do que a gente tem muita afinidade, a gente acaba falando tanto que acaba tão rápido. Para mim, foi rápido demais esses 40 minutos de hoje. Mas tudo bem, tudo tranquilo. Nós nos vemos daqui a pouquinho na aula de revisão. Um beijo e hasta pronto!